chegou, apresento-lhes morte-vida Severina de João Cabral de Melo Neto. Onde está você, Severino? Anda! Apareça! Não adianta se esconder! A morte lhe encontrará, como a seca lhe encontrou, como o vento quente sopra em seu rosto, quase em forma de um chicote, tirando toda a coragem e vitalidade. Anda, Severino! Apareça! Não adianta se esconder! Ufa! Essa foi por pouco! Vamos chegando na morte, mas vamos muito longe assim. Aos que não nos conhecem, vai uma pequenina apresentação. Eu sou Severino, como na outra letria. Como há muitos Severinos que é de Santo de Romaria, deram então de me chamar de Severino de Maria. Como há muitos Severinos com mães chamadas Maria, fiquei sendo Severino da Maria do Zacarias. Mas isso ainda diz muito pouco, há muitos na freguesia. Somos muitos Severinos, iguais em tudo na vida. Na mesma cabeça grande, que é de curso que se equilibra, no mesmo ventre crescido, sobre as mesmas pernas finas. Iguais também porque o sangue que usamos tem pouca tinta. Se somos Severinos por causa de um coronel que se chamava Zacarias e que foi o mais antigo dessas 6 Marias. Como dizer quem fala, ora então, ora vossa senhoria? Vejamos, que é o Severino da Maria do Zacarias, que mora lá na Serra da Costela, limite da Paraíba. Mas isso ainda diz pouco. Se eu havia ao menos mais 4 com o nome de Severino, filho de tantas Marias, mulheres de outros tantos, já finados Zacarias, vivendo na mesma serra magra e ossuda em que eu vivia, iguais em tudo na vida, morremos de morte igual. Fez a morte severina, que é a morte que se morre de velhice antes dos 30. Da emboscada dos 20 e de fome um pouco por dia. De fraqueza e de doença é que a morte severina ataca em qualquer idade, até gente não nascida. Somos muitos severinos, iguais em tudo e na sina. Há de abrandar essas pedras suantes e muito em cima. Há de tentar despertar a terra sempre mais extinta, há de querer arrancar algum roçado da cinza. Mas, para quem me conhece ou melhor, vossas senhorias, que melhor posso seguir a história da minha vida? Passo a ser Severino, que em vossa presença é liga. No caminho de suas viagens, Severino se depara com algumas pessoas, que param e as interrompem. Quem vem lá? Irmão das almas, E o que estão carregando? o nosso irmão de alma, há um defunto de nada, irmão das almas, que há muitas horas viaja, à sua morada. E sabeis quem era ele, irmão das almas? Sabeis como ele se chama? Ou se chamava? Severino Lavrador, irmão das almas, Severino Lavrador, mas já não lavra. E de onde me estáis trazendo, irmãos das almas? Onde foi que começou a vossa jornada? Onde a caatinga é mais seca, irmão das almas, onde uma terra que não dá, nem planta brava. E foi morrida essa morte, irmão das almas? Essa foi morte morrida ou foi morte matada? Até que não foi morrida, irmão das almas. Essa foi morte matada, numa emboscada. E o que havia nesta emboscada, irmão das almas? E como que foi que mataram? Com faca ou bala? Este foi morto de bala, irmão das almas. Mais garantido é de bala, mais longe vara. Quem foi que me emboscou, irmão das almas? Quem contra ele soltou essa ave bala? Ali é difícil dizer, irmão das almas. Sempre há uma bala voando, desocupada. E o que havia de feito, irmãos das almas? O que havia de feito contra tal pássaro? Pelo hectare de terra, irmão das almas. De pedra e areia lavada, que cultivava. E que roças tinha ele, irmão das almas? Que roças que tinha ele que podia ele plantar na pedra árvore? Nos mares lagos de areia, irmão das almas. Nos intervalos das pedras, plantava palha. E era grande sua lavoura, irmão das almas. Lavoura de muitas covas, tão cobiçada. Tinha somente 10 quadros, irmão das almas. Todas nos ombros da serra, nenhuma várzea. Mas por que então mataram, irmão das almas? Mas por que então mataram? Um espingarda? Queria mais espalhar-se, irmão das almas. Queria voar mais livre, essa ave bala. E agora o que passará, irmãos das almas? O que acontecerá contra a espingarda? Mas não tem para soltar, irmão das almas. Tem mais onde fazer voar, as filhas bala. E aonde levais enterrar?
enterrar, irmãos das almas, com a semente de chumbo que tem guardada. Ao cemitério de Torres, irmão das almas, onde se diz solitano, de madrugada. O retirante tem medo de extraviar, porque seu guia, o capitalismo, o cortou com o verão. Antes de sair de casa, aprendi a ladainha das vilas que vou passar na minha longa descida. Sei que há muitas vilas grandes, cidades que elas são ditas. Sei que há simples arruados, sei que há vilas pequeninas, todas formando um rosário, cujas contas fossem filas. Devo resgatar o rosário, passando de conta em conta, saltando de vila em vila. Não é fácil seguir essa ladainha. Passando de uma conta e outra conta, entre uma e outra de Maria. Acha das paragens brancas, de plantas e bichos vazias. Vazia até de donos, onde o pé se caminha. Bem sei que seguindo o rio eu jamais me perderia. Mas como sei que agora que interrompeu a descida, vejo que o Capirareiro e como os rios lá de cima são tão pobres que não podem cumprir sua sina. E no verão corta, com pernas que não caminham. Tenho de saber agora qual é a verdadeira via. E essas escancaradas que frente a mim se multiplicam. Mas não vejo almas aqui, nem mortas nem vivas. Ouço somente a distância o que parece ser uma cantoria. Será novena de santo? Será algum mês de Santa Maria? Ou será uma festa? Ou uma dança, não seria? Na casa que o retirante chega, estou cantando excelências para o defunto. Severino, quando passares em Jordão, e os demônios te atalharem, perguntando o que é que levas. Dize que leva cera, capuz e cordão, mais a Virgem da Conceição. Finado Severino, dize que leva somente coisas de não, fome, sede e privação. Finado Severino, dize que leva coisas de não, ocas leves, como caixão, que ainda deves. Uma excelência, dizendo que a hora é hora. Ajuda os carregadores, que o corpo quer ir embora. Duas excelências, dizendo que é a hora da plantação. Ajuda os carregadores, que a terra vai colher a mão. Cansado da viagem, o retirante pensa em interrompê-la por uns instantes e procura trabalhar por ele onde se encontra. Desde que estão me retirando, só a morte vejativa, só a morte deparei e às vezes até festiva. Só a morte tem encontrado quem pensava encontrar a vida. E o pouco que não foi morto foi vida Severina. Penso agora que parar aqui, muito bem eu podia, e como Capibari vencer minha sina, ao menos até que as águas de uma próxima invernia me levem direto ao mar ao refazer sua rotina. Penso bem agora, para muito bem aqui eu podia, enquanto uma viagem quando vencesse a fadiga. Ou será que aqui cortando agora a minha descida, poderei levar para frente a minha vida? Veja ali na janela uma mulher que não é rica, parece remediada ao dono de sua vida. Ou saber se de trabalho poderá me dar notícia. Que bom dia, minha senhora, que na janela está. Sabe me dizer se é possível algum trabalho encontrar? Trabalho aqui nunca falta. Ah, quem sabe trabalhar? Fazia um compadre na sua terra de lá? O compadre foi sempre lavrador de terra-mar. Não há uma espécie de terra que eu não possa cultivar. Isso aqui de nada adianta. Pouco existe que lavrar. Mas me diga-me, retirante, o que mais fazia por lá? Lá na minha terra, de terra mesmo com quatro, mas até a cava da pedra, simples e incapaz de arar. Isso ainda nada adianta, nem pedra de amassar. Me diga-me ainda, compadre, o que mais fazia por lá? Melhor do que eu ninguém. Sei combater, quiçá, em tanta planta de rapina que tenho visto por cá. Essas plantas de rapina são tudo que a terra dá. Me diga-me ainda, compadre, o que mais fazia por lá? Também sei tratar de gado, entre as urtigas pastorear, gado de comer no chão ou de comer as ramas no ar. Agora, se me permite, é minha vez de lhe perguntar. Como a senhora, comadre, consegue manter o seu lar
profissão, e a melhor que tantas há. Sou de toda a região, rezador e titular. E se pela última vez tu me deixas de perguntar, não tem trabalho para mim nesse lugar? Como aqui a morte é tanta, só é possível trabalhar nessas profissões que fazem da morte ofício ou bazar. Só sabe da morte é que compensa cultivar. E cultivá-los ainda é fácil, simples questão de plantar. Não precisa de limpar, de adubar, nem de regar. As estiagens e as pragas fazem-nos mais prosperar. E dão lucro imediato, nem é preciso esperar pela colheita. Recebe-se mesmo na hora de semear. Tirando chegar a hora da marca, que o faz pensar outra vez, em interromper a viagem. Bem me diziam que a terra se faz mais grande e macia quanto mais litoral a viagem se aproxima. Mas a terra é doce para os pés e para as vistas. Os rios se corregam e tem água vitalícia. Cacimbas por todo lado, cavando o chão, água mina. Veja agora ser verdade que pensei ser mentira. Será que nessa terra plantarei minha sina? De terra não tem medo não, cavei pedra toda a vida. Mas pra quem matou abraço, a pisada da caatinga, a maçã que será fácil, tão feminina, mas já não aviso ninguém, só folha de cana fina. Somente ali à distância, naquele bueiro de usina, somente naquela várzea um bangue velho em ruína, por onde dará a gente que tantas canas cultiva, feirando que nesta terra tão fácil, doce e rica, não é preciso trabalhar todas as horas do dia, todos os dias do mês ou todos os meses da vida. É certo que a gente está aqui nunca envelhece aos 30, nem sabe da morte e vida, em vida e morte severina. E aquele cemitério ali, branco na verde colina, é certo pouco funciona, em poucas covas a minha. Os severinos assistem ao enterro dos trabalhadores, direito, e ouvem o que dizem do morto. Os amigos que levaram ao cemitério. Esta cova em que estás, com palmos medidas, é a cota menor que tirastes em vida. É de bom tamanho, nem largo nem fundo. É a parte que te cabe deste latifundo. Não é cova grande, é a cova medida. É a terra que querias, ver dividida. Viverás e para sempre, na terra que aqui aforas, e terás enfim tua roça. Aí ficarás para sempre, livre do sol e da chuva, vendo apenas as tuas salvas. Trabalharás em uma terra além de qual o Senhor será homem de eito criador. Terás de terra, completa agora o teu fato, e pela primeira vez, sapato. Como és homem, a terra te dará chapéu, se mulher, chale ou véu. Aproxima-se do retirante um morador de um dos bocanos, que reside entre o cais e a água do rio. Seu José Mestre Capina, que habita este lamaçal, sabe dizer se o rio a essa altura ainda dá val? Sabe dizer se a água funda, grossa e canal? Severino retirante, jamais cruzei o nado quando a maré está cheia. Vejo passar barcos, barcaças, alvarengas e muitas de grande calado. Seu José Mestre Capina, e quando ponte não há? E quando os vazios da fome não tem que se cruzar? E quando os rios sem água são grandes braços de mar? Severino retirante, não sei muito bem o que lhe diga. De qualquer forma, compro as partilhas da vida. Compadre, José, compadre, que na régua está deitado, conversais e não sabeis que vosso filho é chegado. Eu tô tirando um monte se você quiser, tá? Ai! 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 Vai nascer! Nasceu! Nasceu!
criança pequena, de muito peso não é, mas tem peso de homem, de obra do ventre de uma mulher. É uma criança pálida, é uma criança franzina, mas tem marca de homem, marca de humana oficina. É um menino guenzo, como todos desses mangues, mas a máquina de homem já bate nele incessante. Eis aqui descrita, é uma criança pequena, mas as mãos que criam coisas, na sua já se adivinha. És belo como o coqueiro que vence a areia marinha, belo como o Aveus contra o agrestes da cinza, belo como a palmatória na caatinga sem saliva, e de sua formosura deixe que lhe diga, belo como um sim em uma sala negativa, belo como uma porta se abrindo sem mais saída. És belo como a onda que o fim do mar sempre adia, e de sua formosura deixe que lhe diga, és belo porque tem de novo a surpresa e a alegria. Ele corrompe com sangue novo a anemia, infecciona a miséria com vida nova e sadia, e de sua formosura deixe que lhe diga, como um oásis, um deserto, como os ventos da calmaria. Atenção, paz, senhores, para esta breve leitura. Somos ciganas do Egito, lemos a sorte futura. Vou dizer todas as coisas que deseja nosso bem na vida desse menino que acabou de nascer. Aprenderá a engatinhar por aí com aratus, aprenderá a caminhar na lama como um goianus, e a correr ensinarão os anfíbios caranguejos, como será anfíbio como a gente aqui mesmo. Logo aprenderá a caçar, primeiro com as galinhas, que é catando tudo pelo chão, tudo que cheira a comida. Depois aprenderá com outras espécies de bichos, com os porcos, os monturos e os cachorros do bicho. Atenção, peço senhores, também para a minha leitura. Também venho do Egito e vou completar a figura. Enxergo daqui a plenura de um homem de ofício, bem mais sadia que os manes têm embora precipícios. E mais, não pense que a vida dele será sempre triste. Enxergo coisas que o trabalho lhe conquista, que é mudar dos manes daqui de Capibaribe para o Mocambo melhor, para os lados de Beberibe. Severino retirante, se quer mesmo que lhe diga, eu nem sei bem a resposta da pergunta que fazia. Se não vale mais saltar fora da ponta da vida, nem coisas a resposta, se quer mesmo que lhe diga. É difícil defender só com palavras a vida, ainda mais quando ela é essa que se vê severina. E se responder não pude, a pergunta que fazia, ela a vida respondeu com sua presença viva. E não há melhor resposta para o espetáculo da vida, pela desfiar seu fio e também se chama vida, pela brotar como a pouco e nova vida explodida. Mesmo quando é assim, pequena explosão como a ocorrida, mesmo quando é explosão de uma vida severina. Gente, essas meninas têm uma capacidade que espanta a gente. Passa a ser Severino, que em vossa presença. Entre a seca e a privação, entre o sol e o rio que secou no verão, entre a miséria e o não, perdidos no abismo da desilusão, os severinos não viam outra opção, a não ser a morte.